모든 제자들과 목사님들은 오늘 가시거든. Todos os pastores e os discípulos. 도표를 한번 딱 만들어 보세요. Tem que fazer 종이 isso. 한 장에다가. Escreve num papel. 여러분이 가까운 데서부터 쭉 이렇게 기록을 한번 해보세요. Vai escrevendo, anotando desde de perto de você. 70지역을요. 70 regiões. 그래 놓고 여러분이 항상 볼수 있는 장소에다가 딱 붙여놔 보세요. Fazendo isso depois, gruda isso num lugar que você sempre vai ler. 진짜 기도 많이 안 해도 한 번씩만 보고 생각하고 기도해도요, 길이 나옵니다. Mesmo que você não ore bastante, se você orar às vezes, você já vai ver o caminho. 제가 영도에 들어오자마자 했는 게 이거예요. 그런데 왜 트레인 온도 그 말고 그 피스 포 이스? 지금 모르겠는데 그때 다 오니까 17군데 아파트가 있더라고요. Não sei agora, mas naquela época tinha 17 apartamentos. 자, 어떻게 하면 이게 제가 찾죠? Como é que eu consigo, quando eu me fechar de apartamento, tá? Como é que eu conseguiria이렇게 encontrar esses기도하니까 lugares?뭐 쉽게 Escrevi.답이 나오잖아요. Então a resposta foi fácil. 일단 영도에 있는 사람들이 복음을 들어야 된다는 말이에요. As pessoas que estão em Ondo tinham que ouvir o Evangelho. Era aí que era o começo.기도하니까 자꾸 답이 나와요. Então quando eu orava, vinha a제일 resposta.먼저 나온 답이 Primeira resposta "신문사입니다." foi o quê? Foi o영도에 jornalista. 신문사 지국이 몇개 있는 걸딱 봤어. Tinha alguns lugares, alguns jornalistas lá. 그런데 여기는 Impressões여러 de군데 jornais.찾아갈 필요도 없고 한 군데 딱 찾아갔어요. 그냥 찍기 무슨 lugar, foi só num lugar. 어차피 이 사람들은 영도에다 신문을 돌리니까. Ele já vai entregar o jornal para toda Yondo, tudo지금은 Yondo. 신문 많이 안 보는데 그때부터 신문 꼭 봐야 돼. 그런 사람 Agora a gente없지. não vê muito jornal, mas naquela época, naquela era, todo mundo tinha que ler o jornal. 여기다가 넣은 겁니다. 아, eu coloquei. 뭐 신문 주고 이야기하면 좋아해요. 우리 그 광고비 좀 넣어달라 이렇게 하니까 여기 넣은 겁니다. 또 pedi para eles, paguei, pedi, por favor, coloca junto, colocar junto com o jornal, nas casas das pessoas. 여러분 아시다시피 13가지인가 질문 넣었어요. Aí eu coloquei o quê? Como você já sabe, já coloquei as 13 영도 perguntas. 사람 보고 내가 질문을 했단 말이에요. Eu fiz a pergunta para eles. 그러면서 안내를 했어요. E também escrevi depois um convite para eles.어디 어디로 가서 하나님의 말씀을 들어라. Venha tal, tal lugar e ouça a palavra de Deus. 그게 이 작전입니다. Isso foi 70 regiões. 그래 이제 초창기는 우리 성도님들 집문 앞에 성경 공부하는 집에는 그거 붙였어요. E no começo nós fazíamos o quê? Nós grudávamos as casas que faziam evangelismo e as casas que faziam missões. Ah,예상했지만 estudava a폭발이 Bíblia. Já sabia, mas o que aconteceu?그리고 왜 이걸 안 하는지 모르겠어요. 여러분 해보세요. Aconteceu como se지혜를 fosse uma배운 거지. explosão, o negócio cresceu. Você tem que fazer isso, você tem que sabedoria e fazer isso. 전혀 깜깜한데도 열립니다. Mesmo que você esteja aqui dentro, você vai ver que vai acontecer. 1년 동안에 부대에서 훈련을 받는데 처음에 너무 힘들더라고요. Durante um ano, eu fiz, era muito difícil. 그래서 한 고생을 좀 하다가 생각했어요. Depois nós oramos, pensamos um pouco mais. 아, 이 안에 분명히 제자가 있을 거다. 그럼 이 Vai ter um제자는 되지 discípulo않을까? aqui dentro. Como é que nós encontramos esse eu discípulo?생각했는데 어려운 게 아니잖아요, 그거는요. Não é nada difícil aqui, não era nada difícil. 그 생각이 이제 일주일 만에 운동장에서 훈련을 받고 있는데 방송이 나올 거죠. Durante o orando, eu fui numa academia e방송이 estava. 나오는데 제 이름이 나오는 거예요. Tinha um rádio aí, no rádio falou meu nome falaram no rádio. 행정관 오라는 겁니다. Falou, vem por aqui, por favor. Aí me chamaram no이름 가시면 escritório.갔죠. Eu falei, nossa, o que aconteceu? Vou lá. 그날로 훈련 끝 행정관에서 근무해라. Naqueles dias falaram pra mim, trabalha아니에요. 아니에요. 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 아니에요.
행정관을 근무하니까요, 대장님하고 연결됐죠. 요새 이제
E agora, como eu trabalhava ali, eu comecei a falar junto com o general dentro do exército. Como é que o general agora ele ouve o evangelho e acredita em Jesus? Não é eu que fui lá e preguei o evangelho, não consigo fazer, não sou esse tipo de pessoa assim, aberto, introvertido, não sou. Mas Deus preparou. O general falou para mim, me conta, me ensina o que é isso. Aí ele falou para mim, falar como é que eu não vou falar? Aí ele acreditou. 그러면서 살금살금 이제 다른 사람에게 전달되잖아. 나는 뭐 전도하고 막 이런 막 돌아다니는 일을 못 하거든요. Assim, aos poucos, assim, foi sendo empregado as pessoas. Não consigo ir para lá e para cá correr, fazer, não consigo fazer essas coisas. 체험해 보세요. 목사님들 꼭 하세요. E tem que experimentar isso. Pastores, faça isso. 여러분에게 굉장한 영권이 있다는 걸 아시게 될 겁니다. Você vai ver que foi lhe dada autoridade espiritual extraordinária para vocês. Mas vocês não faz. 그래서 아무 효과 없는 캠프를 계속 나가는. Você vai ficar indo para acampamento que não tem valor nenhum, não vai acontecer. Comece aqui. Vai pesquisar os lugares antes de você e você vai ver muitas, muitas respostas. Onde eu estou é o meu campo de missão. Os remanescentes devem viver isso, aprender isso. Como que isso pode acontecer? Porque o remanescente é a plataforma. É ou não é? Ele já tem. Ele já tem a soberania de Deus. Por quê? Porque é filho de Deus. A autoridade maior de Deus. Cristo. Cristo. Ele já conhece. Você não enxerga, mas você sabe que o Espírito Santo está junto. E mais claro ainda, 하나님이 말씀을 주셨잖아요. Deus nos deu a palavra. 뭡니까? Que é? 하나님이 여러분을 성전 삼고 계십니다. Deus te fez templo. 이게 제일 성전이에요. Esse é o primeiro templo. 근데 보세요. E olha o que aconteceu. 얼마 전에 내가 그 목사님하고 통화를 해서 우리 다락방 안 하는데. Um pouco tempo falei com o pastor que ele não é do Tarapão, mas eu falei com ele. Ele era um evangelista que trabalhou na mesma igreja comigo. Aí foi, eu também falei para ele sobre o que aconteceu. No, então a gente foi junto para o exército também. Ele ficou lá se exercitando. De repente, veio do comitê, veio para ele. O que está acontecendo? E falaram, ah, esses tempos, os militares são um pouco de problema psicológico. Você pode dar aula psicológica para eles? Aí falou assim que todos têm que vir. O que significa isso? Por exemplo, assim, nós que trabalhávamos, nós não íamos nessas coisas, mas todo mundo tinha que ir. Até que trabalhávamos no escritório, tinha que ir sentar. Com esse pastor, eu falei com ele, e ele está numa outra cidade. E nós conhecemos todos aqueles lugares. Ele foi para essa universidade de Coxim, e depois ele foi para o exército. Ele tem que fazer agora classes psicológicas. Ele não, 그러니까, sabe, não sabia fazer. 야, 누가 뭐 나와 얘기해봐. 할 말 없어. 이런 식이라. 할 말이 없어. 할 게 없으니까. Então, o que ele fazia? Chamava as pessoas, mas você não tinha que falar, você não sabia o que tinha que fazer. 그때 함양에 있는 그 전사님 이름이 김대룡 목사라. 이 사람이 나보고, 유형 나가보세요. 이러는 거예요. Esse pastor que chamava Kim Dae-ryong, que estava comigo, ele falou para mim, vai lá você falar. Por que eu vou falar quando a gente estava no exército isso? 그걸 장교가 본 거예요. Aí saiu o acima de mim veio e falou, vem. 그래가지고 나간 겁니다. Aí eu tive que ir.
이상하지요. 나갔는데 나오라니까 내가 무슨 말 해야 되지 싶더라니까. E falar pra mim, vem, então eu fui, mas eu falei, o que eu tenho que falar? O que eu vou falar? 자, 그러 나가는데 딱 생각이 나는 거예요. Quando eu fui, tava pensando, eu pensei assim. 그냥 얘기했죠. Eu só falei o que tinha que falar. 군인들 충격 먹었어. Mas eles levaram choque. Os 왜, 분위기가 militares. 나도 모르게 하나님이 한 거지. 나도 모르게 이제 얘기했는데 이 군인들이 충격 먹은 거예요. Não é eu creio que Deus me deu, porque eu só falei o que tinha que falar e as pessoas levaram choque. 봐, 이게 우리가 분위기 보면 알잖아요. 조용히 사람 막 이렇게 쳐다보는 거예요. Sabe quando você vê assim, todo mundo tá bem quietinho olhando pro outro? 이제 수요일마다 나와. É, toda quarta-feira falava, vem. 이래 되는 거예요. 그러니까 살금 이제 복음 쪽으로 이렇게 접근하면서 얘기해. Pouco a pouco, eu vim pro lado do evangelho. 나도 안 믿어져요. Eu também não acreditei. Como é que isso poderia ter acontecido? Poderia ter acontecido. Eu só pensei nisso. Você tem que desfrutar isso. 이제 여러분은 이거 해서 세계복음화할 주역입니다. 전도하러 나가지 마세요. 나가기 전에 이거부터. Você tem que fazer isso, mas antes de você... Não vai sair para o evangelho, mas antes de você sair, você tem que fazer isso. 그냥 나가는 게 얼마나 시간 남깁니까? Você só ir é uma perca de tempo, a verdade. 이 축복을 먼저 받으라니까. Primeiro tem que receber essa bênção. Remnant는 가는 곳마다 이 축복부터 먼저 받아. Os remanescentes, todo lugar que ele for antes, eles primeiro receberam essa bênção. Por quê? 이 축복이 여러분 안에 있어요. Porque essa bênção é só dentro de você. 요게 다섯 가지 발판이었다 한 말이에요. Aqui tinha o que? As cinco bases. 10가지 발판 중에 dentro das 10 bases, falamos as 5 bases que são essas. 예, 그렇다면 여러분의 여섯 번째 발판이 뭔가 하니까 se é assim, qual é a sua sexta base? Sexta base é que todo lugar que você está é o campo missionário. 그러니까 제발 뭐 이렇게 뭘 하려고 하지 마세요. Então não tenta fazer alguma coisa. 요 축복부터 딱 받는 겁니다. Primeiro vê essa bênção. 그러면 분명히 열리게 돼 있어요. Aí vai abrir. 학업도 열리고 다 열리게 돼 있어요. Tudo vai abrir, os estudos, todas as coisas vão começar a abrir as portas. 저는 처음만 다행히 성격이 좀 이게 내성적은 아닌데 좀 부끄러워하는 성격이에요. Eu não sou uma pessoa assim fechada, mas uma pessoa muito vergonhosa. 어릴 때부터 그냥. Desde criança. 어느 정도 부끄럽냐면은 우리 어머니가 심부름식일 때 저 집에 왔으면 좀 얻어오라 하는 심부름이잖아요. 그거 나는 안 가요. Por exemplo, a mãe pegava e falava assim para mim, vai naquela casa e pega um negócio lá. Eu não conseguia. Desde criança. 이제 그걸 이제 우리 어머니 알고 제복은 안 시켜요. 그렇죠? E a mãe já sabia, então ela não pedia mais para mim. 그게 무슨 뭐 되게 힘들다, 나쁘다 이 말이 아니고 부끄러운 거예요, 그냥. Não é que era difícil, não é que eu não queria, é que eu tinha vergonha. 그래서 나는 전에 얘기했잖아요. Por isso, como eu já disse. 버스 안에서 장사하는 사람은 나 제일 존경해요. Aquelas pessoas que dentro do ônibus vendem as coisas, eu respeito muito. 존경스러워, 저는요. Respeito mais do que o presidente. 왜냐면 혹시 내보고 절대 안 시키겠지만 그래도 내보고 대통령이라면 자신 있어요. Eu sei que ninguém ia pedir, mas se alguém pedir para mim ser o presidente do país, eu acho que eu consigo. O que você tem que saber para ser presidente? Não precisa saber nada. Presidente não precisa saber nada. Presidente é só não, só não mentir. Não é só você usar quem sabe? Simples. Mas. Agora me pede para vender as coisas no ônibus, eu não consigo. 그러니까 제가 이 말하는 이유는 저는 이거 Por isso que eu tô falando isso. Por que eu tô falando isso? Porque eu só fiz isso. 70 regiões. 아, 저는 이상하게 성경에 있는 내용이 너무 잘하고 맞아. As coisas, não sei como, as coisas da Bíblia, ela batia muito 야, bem comigo. 하나님 말씀 대단하다. Eu falo, nossa. 답이 다 있어, 성경 안에. A palavra de Deus, como é que tá toda a resposta aqui dentro, eu via. 절대 렘넌트 놓치면 안 됩니다. Remanescente não pode perder isso. 그러면 Remnant가 있는 곳이 선교지가 됩니다. Se for assim, o lugar que o remanescente está se tornará o seu campo de missão. Por quê? 문제, 갈등, 위기, 상처는 전부
Problema é começo. Problema, problema, conflito, crise, tudo será o começo de todas as coisas. Mais importante. Amudo, 여러분을 도와줄 수는 아무것도 없는 이 nothing 있잖아요. Ninguém pode te parar, né? O nothing, o nada, ninguém pode te fazer. Esse é o seu local de plataforma. Ninguém pode te ajudar. Você tem que lembrar disso. 모든 사람 다 살리고 모든 것 살리는 축복이 있습니다. Você tem a bênção de salvar todos os lugares. 이게 플랫폼의 사명이. Essa é a bênção da plataforma, a missão da plataforma. Remnant들은 항상 기억해야 돼. Os remanescentes devem lembrar isso sempre. 쉽게 말하면 어려운 부분이 전부 시작이다. Em outras palavras, as partes mais difíceis tudo. 여기 축복된 시작. Isso é o começo que começou. A bênção do começo do início. 저는 능력이 있기 때문에 영도에 조금 교회가 성장돼 있는 상태에서 내가 왔다. 저는 전도 못했을 겁니다. Eu não posso fazer nada. Então, se a igreja estivesse um pouco maior quando eu cheguei em Yondo, eu não ia poder fazer nada mais. Mas quando eu cheguei, não tinha nada naquela igreja. Graças a Deus. Esse foi o começo, foi o campo. Só tinha o quê? Só dificuldade. Esse era o começo. Sempre lembre disso. 그리고 사명 목표는 이겁니다. E a missão, o objetivo era isso. 그러면 렘넌트에게는 이제 이런 응답들이 오기 시작해요. Se for assim, os remanescentes começam a vir essas respostas para eles. 이 플랫폼의 이 시작이 노바디라는 거예요. Essa plataforma começa era o que é nobody. 그래서 렘넌트는 세 단어만 알면 된다. Remanescente tem que conhecer só três palavras, na verdade. Nobody. Nobody, ninguém. Nothing, nada. Everything. Everything, tudo. Você tem que saber disso. Essas são as palavras remanescentes. 그러니까 내가 지금 간증이 그대로잖아요. 이거 시작할 때 오니까 이런 식이 아무것도 없어. Por isso, quando eu vi que não tinha nada no começo. 천만다행이지. Então foi uma coisa muito boa isso. 틀린 교인들 많이 모여가지고 뒤흔들고 있으면요, 저는 성질상 그걸 못해요. Eu acho que se tivesse muitas pessoas erradas na igreja, muitas pessoas se reunindo e fazendo festa, eu não conseguiria. 그러니까 아무것도 없으니까 뭐 얼마나 시작하기 좋은. Mas como não tinha nada, como foi fácil de começar? 그래서 딱 성경대로 시작하자. Tem que começar conforme a Bíblia. 오게 돼 있어요. 앞으로도 여러분 교회 문제 있다고 생각됩니까? 문제 아니라고 생각했어요. 반드시 daqui pra frente também. Se na sua igreja você achar que vem problema, com certeza você vai vir a resposta depois. 갈등이 많을까? 아, 내 잘못이다 이렇게 생각하면 돼요. 아, por que que vem tantas conflitos? A culpa é sua. Pensa assim. Aí vai vir a resposta. 아니, 우리 교회가 위기 아니냐? 아닙니다. Não é crise da nossa igreja, não, não é. 예, 그때부터 이 응답 오게 돼 있어. Nessa hora em diante, começa a vir esse tipo de resposta. 아무도 없는 것은 어려움 시작이요. 진짜 nothing은 현장이요. 이렇게 됩니다. Aonde não tem nada é o começo, é o ninguém. E, de verdade, é o campo, onde não tem ninguém. 이해됩니까? Você entende isso? 그래서 노예로. Por isso que levaram eles para ser escravo. 완전 nobody 현장으로. Era no campo de nobody, de ninguém. 포로로. Levaram de como cativo. E conquistaram eles. Isso é o que está escrito na Bíblia. Na Bíblia está escrito isso sobre o povo de Israel. Os remanescentes dentro disso, eles mudaram, salvaram o mundo. Em outras palavras, não é que eles salvaram o mundo, mas eles ganharam a bênção de poder estar dentro daquilo. Isso vai acontecer. A bênção de Deus para salvar o mundo está em vocês. É isso que eu quero dizer. 뭐, 안 믿어지니까, 안 믿는 하지만, 그래도 como vocês não acreditam, vocês não falam nem amém. Mas vai acontecer mesmo assim. 기억해야 돼요. Tem que lembrar isso.
뭐 외롭다 이런 거 없어. 흩어진자. 아, eu tenho tristeza, as coisas também não importam. Os espalhados. 누가 안 알아줘도 돼요. 숨겨진자. Mesmo que ninguém faça, não tem problema. Os escondidos. 빨리 응답 안 해도 돼요. Você não precisa ter resposta rápida. 나 먼저. Os que sobraram. 여러분의 신부라니까. Isso é seu estado. Vocês entendem isso? 반드시 아까 얘기했잖아요. Já falei aquela hora a mesma coisa. Como eu já disse. Somente. Aí vai vir a resposta. Yuri-san. O único. Isso você tem que lembrar sempre. Recriação. Isso vai vir. 아, 여러분 막 고민이 많거나 어떤 사람은 능력이 없다 막 이런 사람도 있죠. Tem muitas crises, você não tem resposta, não tem nada. Tem pessoa que é assim. 나는 막 시달린데 어떻게 하면 좋겠어? 영적으로 이런 사람 많습니다. Tem pessoa que fala, não, espiritualmente não tem força nenhuma. Como é que eu vou fazer? O que eu tenho que fazer? 축복입니다. Isso é bênção. 여러분 사실적인 눈을 뜨고 보면 사실은 문제 아니에요. Se você conseguir, se você ver no fato, na verdade, o fato não é fato. O que é fato, então? Plataforma é 조건이 되는 겁니다. A plataforma se torna a base para a plataforma. 꼭 기억하세요. Você tem que lembrar disso. 특히 우리 remnant. Os remanescentes especial. 내가 있는 모든 것은 선교지다. Todo lugar que eu tô é o campo de missão. 전도 안 해도 됩니다. 그거 말고 있으면 eu não preciso nem evangelizar. Se eu só te souber isso, Deus vai abrir a porta. 아니, 굳이 문 열리는데 안 할 필요는 없죠. Se a porta vai se abrir, por que eu tenho que abrir ela? 진짜 전도예요. Isso é evangelismo de verdade. 전도 할 필요 없어요. 이 축복을 누리고 있는데 누가 찾아와서 설명해달래. 근데 안 할 이유는 없어요. O remanescente vai estar ali só e alguém vai falar, me explica. Aí você vai explicar, por que você não vai explicar para quem está pedindo? 아니, mas 중요한 어른들이 여러분 불러가지고 축복을 맡기는데 안 받을 이유가 없지. Os adultos vai vir e vai falar, me ensina e você não vai falar para ele. 그렇잖아요. É ou não é? 아, 왕이 총리하라는데 뭐 하면 되지 뭐. O rei falou, você é o primeiro-ministro, ele foi e fez só isso. 요셉이 계획을 세워가지고 왕을 찾아가서 복음 전하는 게 아닙니다. José, ele não planejou e foi até o rei. 이제는 진짜 종교가 뭔지를 깨달아요. Vocês têm que entender o que é o evangelismo de verdade. 초창기 때 우리 막 가고 가야 돼요. 근데 진짜 알면 안 가도 돼요. No começo nós devemos ir, mas se nós conhecemos de verdade, nós não precisamos ir. 가만히 있는데 장관이 찾아와서 얘기했다니. Você tá quietinho, mas só que o... 답답하잖아. O núcleo vem e falou, aí acabou. 이 장관이 요셉에게 약속해 놓고 잊어버렸어. Esse é o núcleo, ele falou, prometeu depois ele esqueceu. 나가면 다시 꼭 기억하겠다 했잖아요. 근데 잊어버렸어. Perdão, o chefe veio para José, falou e depois ele esqueceu, ele saiu e foi embora, eu vou te lembrar e esqueceu dele. E também era vontade de Deus isso. 그때 만약 요셉이 돈 받아서 나갔다. Imagina se José tivesse embora naquela hora, não ia fazer o quê? Não ia poder fazer mais nada. 하나님은 요셉이 30세가 될 때까지 거기 둔 겁니다. Deus deixou José lá até ele fazer 30 anos. 그 이유는 애굽의 총리 되려면 30세 이상이라야 돼요. Por quê? Porque para ser o primeiro-ministro de Egito tinha que ter no mínimo 30 anos. Olha aí. 그래서 이 은혜를 레몬들 붙잡고 지금부터 누려라. Isso. O remanescente deve guardar. Mais gaji, tá, isso que está desde hoje. Shimshimada. Algumas palavras vamos colocar. Você está rima? Samishi? Não importa. É porque você não conhece a oração. Tem muitas orações que você deve fazer, muitos livros você deve ler. Está sozinho, eu tô com, quero ficar com meus amigos? Não é errado, mas você pode perder tudo por causa desse pensamento. 뭐 아레레스 알지에서는 뭐 친구들 옆에 있으니까 좀 원수 같지만 그래도 있으니까. Quem está em RLS, no RGS, seu amigo está ao seu lado, parece que vai matar o outro, mas está bom, isso é uma bênção. 모든 렘넌트는 이 단어를 기억해라. Todos os remanescentes devem lembrar essas palavras. 기도하겠습니다. 하나님께 감사드립니다. Deus lhe agradecemos. 우리에게 기다리는 축복을 주시옵소서. Nos dá a bênção de poder esperar. 누리는 축복을 주옵소서. Nos dá a bênção de poder desfrutar. 반드시 하나님이 여시는 문을 보게 해 주옵소서. Nos mostra a porta que o Senhor
nos chamar. Jesus Cristo, irmão, que tu alma aí, tá? Em nome de Jesus Cristo, oramos. Amém.